love me for it. Oh my god, fui neutralizado. Vem, vem. Nem acredito que eu ganhei uma partida, velho. Nossa, hoje o dia tá bom, velho. Só vitórias. Vocês querem que eu jogue? Twitch? Ezreal? Ezreal, Ezreal? Ezreal é bom, hein, mano. Eu odeio Ezreal. Faz tempo que eu não jogo. Bora. Vamos ganhar. Ótimo. Tá ótimo, mano. Ai, sai desses pokes. Bom, não dá, os minions trazem os pokes. Ah, não, aí o minion... Ah, esse minion canhão é muito troll. Mano, o cara tá sem vida. Pode ser bait, quase que tava no mínimo. Meu Deus, ela tá sendo muito esperta, velho. Ela tá sendo muito rápida. Tá desviando bem das coisas, velho. Karma. Não. Eu podia estar zoneando isso aqui muito mais. Ah! Ela vai te matar. Todo mundo bot. Quase isso aqui. Cusão! Parei na Disney total, velho. Respeita! Tenta dar um bait aí, seus cocô de pomba. Risadas. Aí foi isolado. Risadas. Ah, vai se fuder, ele sim. Vai dar meia hora de bunda na esquina. Roubou meu canhão. Tô nele pela parede. Aqui é positions, posicionamentos. Área de flash, área de flash. Nossa, trollaram muito hard. Que isso? Foi não. Azul total, velho. Azul. Já sou muito troll, né, mano? Cadê o recaldo do meu lado? Ah, ninguém vai me ajudar mesmo, o Licinho tá olhando. Porra! Não mata! O pessoal fica me olhando jogar, velho. Ah, pô, faz os bagulho, aperta os botão. Ah, nunca mais jogo com o meu time. Se vocês forem fazer uma coisa, eu vou fazer outra. Já tá lá, os caras vêm pra cima de mim, aí os caras ficam olhando. De novo o pessoal vai me largar a bot, certeza. Nem me viu. Ah, não acredito que eu venci mais uma partida, velho. Nossa, mano, velho, vitórias.